Tudo beleza? Quem está falando é Patrick. Sejam todos bem-vindos a nesse dia mais um gamer aqui no canal. E esse aqui é episódio 5. 5, galera. Então a gente vai fazer uma coisa diferente desses episódios. A gente vai terminar aquela série que a gente tava. E a gente vai continuar uma série nova. Então comenta aqui o que você está achando. E boa sorte pra nós. E estão saindo 3 vídeos novinhos amanhã aí no canal, então comenta bastante. E é isso, rapaziada. Bora que bora. E vamos. E se você acabou de chegar aqui, prazer. Eu sou Patrick. E esse aqui é meu canal de gamer. Então eu tenho outro canal também que eu posto coisa lá também. Se você quiser conferir lá, só você aqui embaixo. E é muito simples, isso é muito prático. Então comenta aqui embaixo o que vocês estão achando e é nóis. Deixa eu ver o que tem aqui. Bora, já começou aqui, ó. Que louco, mano. Olha que louco, andando sozinho. Subir aqui em cima. E começa essas coisas aqui, ó. Vixe, tamo lascado. Meio que vai tirar alguma coisa aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Se eu for pra lá, ele vai tirar alguma coisa. Tá vendo? Vem. Não, isso é muito burro, cara. Isso é muito burro. Realmente, tem coisa que tivesse de propaganda inútil, né? Enfim. Estamos passando por dias inimagináveis. Quantas pessoas estão? Deixa o like de vocês, se inscreve no canal. Também que eu não peguei direitos autorais. E comenta o que vocês estão achando do jogo. E vamos com tudo. Vamos chegar aí nos 90 inscritos. Se Deus quiser, a gente vai conseguir chegar nos 90 inscritos. Comenta aqui embaixo o que você está achando do jogo. E tem jogo intercalado assim, porque tem dias aqui contado que eu quero fazer uma surpresa pra vocês. Então é isso, rapaziada. Bora aproveitar aqui, se inscreva no canal, ativa as notificações. Ah, safado. Safadão, safadão. Aqui, ó. Claramente. Pronto. Pronto. Sem gracinhas. Aí o burro faz isso. O burro faz isso, mano. Faz graxas. Faz graxas. Aqui, ó. Acho que foi nessa parte que
Eu parei no outro episódio, só que eu tinha que fazer aqui, ó. Isso daqui, ó. Pronto. Então, se você acabou de chegar aqui, sejam todos bem-vindos! Eu não posso gritar, que já é uma da manhã. E se eu gritar, ferrou pra mim, então. É isso. Bora aqui. Ixi, gente, tomara que dê certo. Tomara que dê certo. Ixi, ixi, ixi. Pronto. Isso, meu garoto. Isso, meu garoto. Ai, de novo, mano. De novo essa palhaçada. Que agonia que dá, agora você não aguenta. Aqui, ó. Consegui por aqui. Peraí que tem alguma coisa. Eu disse. E continuando a missão, deixa o like de vocês agora, porque é a sua chance. Tá acabando essa sua última chance de deixar o like. Se inscreve no canal e ativa as notificações. E é nóis, rapaziada. Agora mais um vídeo. Então comenta o que você tá achando, se você gosta de jogos aleatórios como este. E comenta o que vocês gostam mais, que tipo de coisa que você gosta aqui nesse canal, que vocês querem tanto ver. E qual é o seu jogo favorito que eu posso repostar, eu já postei, e é isso. Bora lá para mais um episódio desse jogo. Este chegou. Joga lá aí. Joga lá aí. Bora lá. Vamos carregar. Vamos esperar toda a energia aqui nesse jogo. Toda a energia de vocês. Vai. 1, 2, 3. Carro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aê! Consegui, pau! Bora jogar, meu povo! Bora jogar! Bora jogar! Esse jogo tá sendo controlado primeiro ou tá sendo controlado pro jogo? Porque eu tô sabendo. Bora aqui.
Essa porta, gente do céu, vocês viram essas pessoas que saíram desse lugar? Aí ó, mais um aqui ó. Oh meu Deus, pronto. Agora é bom. Oh, caramba, meu, viu? É coisinha. Então, bora pra mais um vídeozinho chatinho aí. Comenta aqui embaixo, se inscreve no canal. E o vídeo é isso, cara. Vou tirar direitos autorais pra não dar direitos autorais. Se inscreve no canal, ativa as notificações. Tem vídeo todo dia. E vamos adiantar coisa por coisa. Mas aqui tem vídeo. Eu tô pensando em fazer um vídeo legal pra vocês. Aí, né, de uma história muito louca que aconteceu comigo. E é isso. Mano, vamos que vamos, gente. Bora que bora. Ah, tem que apertar, mano. Pronto, foi. Foi. Só sei que a gente quer jogar, mano. Esse jogo. Não quer baixar outro jogo, mano. Acho que esse jogo não interessa pela gente, mas enfim. Deu algum tilt aqui no jogo. Não, mas a gente tá resolvendo isso aqui. Bom, como a gente não tem. Caramba. Por isso que a gente morre. Vamos dar um soco na sua cara e depois vem um drone. Quem vai escapar? Então comenta aqui embaixo o que você tá achando do nosso jogo. Comenta esse vídeo. O Ariel líquido é simples assim. Suas roupas brancas. Muito obrigado. Começar a que dá direitos autorais nos meus vídeos. É um saco. Mas tudo bem. Eu já sei o que eu vou fazer. Vou chegar bem perto do vídeo aqui, ó. Ai, droga! Vamos tentar de novo. A gente nunca desiste. E comenta aqui embaixo o que você tá achando. Então aqui vai muito rápido. Quer uma boca saudável e não sabe por onde começar? Comece cuidando da sua gengiva. Cuidado bucal de Oral-B, limpa profundamente, cuida da gengiva e mantém sua boca saudável. Se destaque com o cuidado bucal de Oral-B. Boa. Também que não dá direitos autorais nesses vídeos, mano. Aqui não tem como. Aqui não tinha como. Eu já peguei daqui. Puta, mano. Eu já peguei daqui já. Boa. Subi daqui. É importante que a gente consiga passar aquela fase lá chatinha. Mas enfim, deixa o like, se inscreve no canal. E a gente vai tentar matar aqui. Gente, o que aconteceu? Bora tentar mais uma vez. Ah, então foi isso, rapaziada. Espero ter gostado do jogo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve, comenta aqui, compartilha. E é isso. Bora equipar aqui nossos equipamentos.
Acho que não deu certo, né? Que calma aí. Bora equipar todos os nossos equipamentos que a gente tem aqui. Bora ver aqui. Mas eu gostei disso aqui, rapaziada. Combinou muito com a gente. Bora aqui, com outra arma. Vamos ver qual arma aqui. Tem que equipar essa aqui. Mas enfim, a gente vai usar aquela mesmo. Combinou com a gente. Calma aí. Bom, enfim, a gente conseguiu aqui mais um, né? Deixa eu vamos ver aqui. E pior que não tem como coisar. Aqui tem como. Pronto, enfim, bora ver aqui, né, mais um, se tem alguma coisa. Então foi isso, rapaziada, espero ter gostado. Se você gostou, esse é o 5º episódio. Fique com Deus, fique em casa, mais importante, e é isso.